Queira. Aqui mais fácil, aí não. Aí, né? Deixa o pneu da frente. E não senta nela, sai dela, deixa só o pé na frente. Escorregou já. Ó, ó, deixa comigo. Eu vou jogar. Você só fica com o pé aí na pedaleira. Oxi, tá, a moto tá com mais medo que o Ricardo, o cara tá se agarrando. O último tombo não foi bom. Tava liso, velho, tava liso. Vixe!
Passou? Todo torto, mas passei. Tem que passar no truco sem acelerar. Você acelera e solta. Machucou, Cícero? Não. Cícero queria pular.